Fala pessoal, sou o Cleiton do canal Autotech, tudo bem com vocês? Ó, pitou aí. E a vinhetinha aí, hein? Ó, uma bosta, né? Não, tô brincando, a vinhetinha ficou boa. Pra começar é assim mesmo, dando uma melhorada aos poucos aí, né? Então vamos dar na sequência aí. Seguinte, temos aqui um Uno Fire, né? O que a gente vai fazer nesse Uno? Escapando centelha. Tá escapando centelha. E TBI muito suja. Olha pra vocês verem. A TBI tá bem sujinha. Então a gente vai dar uma revisão na injeção dele. O cliente está questionando também, pessoal, a parte de buzina do carro. Na verdade, isso até eu vi. A buzina dele, o que acontece? Quando você vira o volante, ela buzina, e quando você quer buzinar, ela não buzina. O que a gente descobriu aqui, ó? Vou mostrar aí pra vocês. Aqui, ó. Olha pra vocês verem. Esse pininho aqui da buzina, ó, tá gasto. Isso aqui é a pista, né? Aonde a pista da buzina passa. Eles estão os dois gastos, ó. Eu tenho a chave de seta aqui em ótimos estado. Boa também. E olha a diferença. Olha o tamanho dele. Estão todos em perfeitas condições. Todos em perfeitas condições. Olha aí. Só que essa chave de seta não dá aqui. Ela não dá aqui, que ela tem funções diferentes que esse carro não tem, né? Aquecedor aqui, esse daqui não tem, e mais algumas outras coisas que é diferente desse carro. Beleza? Limpador traseiro, essa daqui não tem, aquela lá tem. Então tem algumas coisinhas diferentes dessa daqui. Só que o que a gente vai fazer? Vou passar para o cliente o seguinte: se ele quiser, a gente vai trocar essa peça aqui, ó. A gente troca essa peça para ele, entendeu? E que essa é o defeito, olha aí para vocês verem. Tá toda comida. E vai resolver o problema. Aonde é que essa peça pega? Essa aqui que é a pista, ó, que a gente fala, pista da buzina, ó. Esse contato aqui, ó, fica aqui, ó, da buzina. E quando você vira o volante, essa pista tá sempre passando naquele contato, certo? Então o que vai fazer ela acionar é a hora que você apertar aqui a buzina, beleza? Você vai apertar a buzina, como ela já vai estar sempre ligada direto, o que vai dar o contato vai ser aqui no plug aqui, beleza? Então é isso aí. A gente vai trocar e ver com ele aí, passar o orçamento da injeção e ver se aprova o serviço. Palhozinho aqui, pessoal, só entregar, ficou pronto, reservatório bacaninha, limpinho, óleo vermelhinho, trocado o fluido do freio, do arrefecimento, óleo motor, foi colocado no óleo motor aí o condicionador de metal. Na Land Rover aqui, a gente vai levar ela para lavar, para fazer algumas coisinhas nela. Esse carro, vira e mexe, ela dá problema aqui, pessoal, nesses canduítes aqui, ó. E o que eu percebi nesse carro? Ela é a única das Land Rovers que vem aí que não tem aquele estabilizador que vai aqui, ó. Vai duas hastezinhas aqui, mais outra com 4 guias embaixo, para que tirar a vibração do motor, não passar para aqui pro injetor, pro tubo do injetor. Como ela tá sem, vira e mexe, esse carro quebra e fica vazando óleo. O que eu fiz aqui? Comprei para ela todos os kitzinhos, ó. Aí o que acontece? O tubo vai passar por aqui, ó. Vai ficar preso aqui, de cada um desses. Olha para vocês verem. Vieram todos, são bastante mesmo. E depois de montado vocês vão entender como é que vai ficar. E ele fica travadinho e vai tirar toda a vibração do motor que passa pro canduíte e faz com que eles quebram. Beleza? Então é isso aí. Vou levar ela para lavar. A gente vai levar ela para lavar. Porque trabalhar no carro desse jeito, você encosta no carro, você suja todo. Deita embaixo no carro para você mexer nele, suja todo. Então a gente vai mandar lavar em cima, embaixo o motor, para dar uma conferência geral nela. Tranquilo? É isso aí. O serviço do Uno aqui foi aprovado. Aqui é o seguinte. Vamos lá então. Olha para vocês verem. A peça que eu tinha mostrado para vocês é essa peça aqui, ó. Vou tirar ela aqui para vocês verem. Olha aí. Essa daqui. E essa daqui, ó. Nós vamos fazer a substituição dos contatos.
Aqui, ó, vou colocar na minha perna aqui para vocês verem a diferença de um pro outro. Onde é que tá estragado? Olha aqui, ó. A pontinha desse. Vou colocar aqui porque senão não vai dar para focar, não. E aqui, ó, eu vou tirar da outra peça que eu tenho aqui, ó. Eu vou tirar as duas peças. Vou tirar uma aqui. Depois nós vamos tirar outra. Quase, tira essa daqui pra mim, que essa aqui tá mais apertada. Mas aqui, pessoal, já consegue ver a diferença grotesca aqui, ó. Ó, essa aqui tem um acabamento, tá vendo? Onde vai correr lá na pista. E essa daqui, ó, já comeu tudo. Da mesma forma, é essa daqui, ó. Ó, perfeito o contato. E essa daqui, ó, o contato tá todo comido. Não sei se você está conseguindo ter a percepção aí, ó. Olha ali pra você. Aí, ó, deu pra ver, ó. Agora deu pra focar direito aqui. É que a peça é muito pequena. Então aqui, ó, tá comido a ponta. E desse lado aqui, ó, olha a ponta, em perfeito estado. Então o que acontece? Ela não fica com o contato correto aqui, ó. Essa peça trabalha o tempo todo aqui no volante, ó. Desse jeito. Então ela não trabalha com o contato certinho. Aqui eu não vou colocar ela aqui não, porque com uma mão só é ruim de colocar. Mas vou só encaixar mais ou menos aqui. Deixa eu pegar uma boa aqui. Aqui, ó. Essa daqui vai aqui, ó. Dessa forma. Você aperta aqui. Ali. Colocada. E agora vamos com a segunda. A segunda vai dessa forma aqui, ó. Deixa eu ver. Acho que é assim, ó. Ela vai assim. Desse jeito. Com a mão aqui é difícil de colocar. Mas aí, ó, vai desse jeito aqui, ó. Eu vou apertar ela direitinho aqui, vou travar direitinho e agora ela vai trabalhar beleza, tranquilo? Então aguarda aí que eu vou mostrar pra vocês na hora que ele estiver montadinho. Pessoal, contato aqui, ó, montado, bacaninha. Agora com as duas mãos aqui deu pra mostrar melhor pra vocês. E essa peça aqui, ó, deixa eu ver se eu coloco ela aqui. Ela tem posição aqui, antes? Tem não. Tem não? Essa peça aqui, pessoal, vai aqui assim, ó, na força mesmo. Beleza? Que ela fica assim, ó. E aqui eu vou ver se eu consigo mostrar pra vocês, aproveitar que a gente já tá aqui, simular pra vocês verem. Que eu vou simular pra vocês, e tá dando pra pegar certinho essa? Vou simular sem o volante. Tá vendo? Na verdade aqui vai estar aqui, dessa forma, né? E você buzinando aqui. Beleza? Então, é isso aí. Aqui o que a gente vai fazer aqui agora, né? Colocar o volante, a gente vai tirar aqui. Tirar ali, com a mão só que é ruim de tirar, mas deixa eu ver se eu... Então vamos tirar aqui, ó. Colocar o volante, aquele conector vai passar aqui por dentro desse buraco aqui e aquela tampinha vai vir aqui por cima e montado beleza. Tranquilo? Então é isso aí. Aí o cliente economizou aqui uma chave de seta, porque essa chave de seta aqui é caríssima. A gente conseguiu fazer para ele com um precinho bacana, só trocando as pecinhas, beleza? Então, economizada aí uma chave de seta. Fica a dica aí. Pessoal, no Fiat Uno aqui, a gente já vai colocar aqui os cabos de velas e as velas já foram trocadas. Olha aí, mostrar para vocês a situação das velas, olha. Bem ruim, mas bem ruim mesmo. E tava dando fuga de centelha. Tava dando fuga. E o problema da fuga, galera, é que é o seguinte. Além do carro ficar dando aquelas mancadas, se tiver algum problema aqui no injetor e ele tiver com aquela guarniçãozinha ruim, a hora que ele dá a centelha, pega fogo no carro. Eu falei isso que a gente já pegou aqui, ó, um ponto. Já peguei um Siena, 2 Sienas e um ponto que aconteceu isso. O carro fica vazando combustível aqui, ó. E quando dá fuga de centelha, ele pega fogo. Então fica bem esperto com a questão da injeção, né? Para poder não acontecer esse deslize, tranquilo? Então fique atento aí com os reparos dos bicos e os cabos de velas. Pessoal, segundona, continuando nossos vídeos aí.
como eu falei com vocês, a Freelander, a Defender 110 aí, mandamos lá fazer uma lavagem geral no motor dela aí, né? Foi o seguinte, tava complicado aí de trabalhar nesse carro. Tava muito sujo, mas muito sujo mesmo. O motor aí, ó, ficou show de bola. Depois vocês vão ver com o sol tá batendo aí, tá bem forte, mas depois vocês vão ver aí que ficou bacana, mais bacana mesmo. O carro ficou branco, acho que o dono nem chegou a ver o carro desse jeito não, tão sujo que tava. Mandamos lavar por baixo, ficou show de bola, mas show de bola mesmo. Agora dá para começar a trabalhar. Aqui a gente tá com um Celtinha aqui, pessoal. O que a gente tá fazendo nesse Celtinha aqui? Seguinte, o Celtinha aqui tá com um barulhinho, não sei se vocês estão conseguindo perceber aí, ó. Barulhinho. Tá dando um chiadinho. Vamos ver se a gente descobre o que é. E eu falo pra vocês. Tranquilo? Dando um chiadinho aí, não sei se vocês conseguiram perceber. E aqui a gente já vai pedir a bomba de vácuo. Agora a gente já vai começar a desmontar ali a parte de filtros para trocar as pecinhas ali do bico que eu mostrei para vocês aí, para tirar a vibração. Tranquilo? O motor do Paliozinho aqui eu acho que deve chegar hoje. O Alisson já tá dando uma mexida nele aí, já tá dando um grau aí, ó. Cabeça do pistão aí já tá começando a ficar bacana, beleza? Então é isso aí, pessoal. A Defender aí chegou aí as peças dela. Uma aí, ó, bomba de vácuo. Olha para vocês verem, bomba de vácuo zerada. A gente vai começar a desmontagem dela aí agora. E o que acontece aqui? A gente vai começar a trabalhar também nas travinhas que eu tinha mostrado para vocês, nas travinhas aqui do tubo de abastecimento aqui do injetores, né? Essas travinhas. Por quê? Esse tubo tá sem elas, pessoal. Então, quando o motor tá trabalhando, o tubo fica vibrando demais. E quando ele vibra, ele começa a rachar e quebrar. Esse carro tem esse problema direto nesse carro aqui, porque ele tá trabalhando sem as travinhas. Eu já tinha mostrado aí essas travinhas. Vou mostrar para vocês aí de novo. Vou guardar a bomba aqui. São essas travinhas aqui, ó. Depois eu vou mostrar para vocês como é que funciona. Olha aí para vocês verem. Elas trabalham prendendo cada caninho daquele, para quando o carro estiver em funcionamento, ela não deixa ele tremer, beleza? Então nós vamos fazer isso. E vocês vão acompanhar aí. Aqui nós temos uma captiva. O que nós vamos fazer nessa captiva aqui? Essa captiva, pessoal, não está acelerando. Não está acelerando. Na verdade, ela está fraca. O cliente falou com a gente que ela não estava acelerando, mas a gente andou com ele aqui e viu que ela está fraca. Viajou com ela para Goiás e trocou um fio de ar na estrada, porque tinha levado na autorizada para fazer uma revisão. Quando foi ver, o filtro estava preto, trocou na estrada para ver se resolvia, não resolveu e o carro veio falhando, fraco, e deu muito trabalho para chegar aqui. Então, só tirei o fio de ar ali para ver se tinha alguma coisa que justificava, né? Foi a primeira coisa que ele falou, então a gente trabalha em cima disso. Mas realmente foi trocado, tá um filtro novo. Pelo que ele me falou, o filtro que era para ter trocado na autorizada não trocou. Então, por isso que eu já comecei por aí. Tava com o rastreador ligado nela. Não sei se vai ter todos os códigos aqui, mas tinha muito código gravado. Até desligou aqui. Tinha muito código gravado, então o que a gente vai fazer? Vamos começar do zero. Daqui a pouco eu mostro para vocês, vou rastrear ela, ver se eu descobrir alguma coisa ali, apagar a memória e vamos ver o que está pegando, beleza? Vocês vão acompanhando aí. E vai entrar um Celtinha aqui para o elevador, fazer a troca da correia dentada desse carro. Por que a gente vai fazer a troca da correia dentada desse carro? Vou mostrar para vocês aí. O Alisson está acabando de encostar ele no elevador e ele tá dando um barulho
quando esquenta. Um barulho quando esquenta, não sei se vocês conseguiram ter a percepção ali no vídeo. Mas eu vou mostrar aqui pra vocês. Ué, abre o capô aqui pra mim, só pra eu poder mostrar pra eles aqui. Eu tô com a mão aqui. A correia dele, pessoal, tá muito ressecada. A gente tirou uma correia pra ver se era o barulho continuou, tirou a correia externa. E o barulho continuou, depois de quente que ele dá o barulho. E é aqui, ó. Olha pra você ver como é que ela tá rangindo. Ó, tentar mostrar pra vocês aí. Faz uma forcinha na correia aqui pra mim, por favor. Vou aproximar aqui o microfone próximo dela aqui, pessoal, pra vocês terem uma noção aí, ó. O Watson vai... Olha, é esse barulho aí. Então quando o carro está funcionando, que ele esquenta, esse barulho fica pior. Então a gente vai desmontar aí, fazer a troca da correia dentada e vai resolver o problema, beleza? Então é isso aí. Pessoal, o Celtinha aí é o seguinte. O Alisson acabou de fazer a troca da correia do bichinho aí. Fez a troca dele. Vou mostrar pra vocês aí agora como é que ficou. Seguinte, mexe na correia lá, Alisson. Olha aí, pessoal. Nada de barulho. Ficou show de bola. Demos uma limpeza aí. Ficou bacaninha, correia nova. Parou, vai parar, né? De dar aquele rangido e aquele chiado quando esquenta o motor. Aqui na Land Rover, acabou que o serviço deu uma atrasadinha. Eu achei que a gente ia dar uma adiantada boa. Deu uma atrasadinha aí. O que a gente já fez aqui? Retirou a parte de filtros aqui. Agora a gente vai tirar esse suporte aqui. Porque essa peça aqui, ó, onde eu tô apontando o dedo, que tem essa chapinha branca. Essa peça aí, que é a bomba de vácuo do carro. É ela que nós vamos fazer a remoção aí. Tranquilo? Aqui o que a gente já tirou dela aí, ó, que eu falei com vocês. Parte de filtro. O filtro aqui vai ser trocado, ó, que é terra. Vai ser trocado o filtro. Tirou esse suspirinho aqui, que vai na tampa de válvula, uma espécie de defletor. Beleza? Então a gente vai começar aí agora fazer a remoção aí. E aquelas chapinhas, pessoal, já tá ficando melhor aí para poder colocá-las, ó. Elas vêm aqui, ó. Beleza? Para travar esses tubinhos aqui, ó. 1, 2, 3, 4. Beleza? Então aguardem aí, daqui a pouco a gente continua. Pessoal, na Defender aqui, retiramos a bomba de vácuo. Aí aqui, ó, é onde que ela vaza. Deixa eu ver se eu consigo focar melhor aqui para vocês verem. Olha aí. É aqui que ela vaza o óleo, ó. Tá vendo? Então a gente retirou. Ela vai essa juntinha aqui, ó. Essa juntinha vai aqui, ó. Bem aqui na ponta. Esse eixo aqui, pessoal, que toca ela, tem esse eixo aqui. E cá embaixo aqui, ó. Se eu consigo mostrar pra vocês. Meio difícil de pegar, porque a câmera tá... A claridade não tá muito legal. Essa luz chega aqui, essa. Só pra... Deixa eu pegar a luz ali, pessoal, pra ver se eu consigo mostrar pra vocês aqui. Aqui passa o eixo de comando, um dos eixos, né? Passa aqui. Vou mostrar pra vocês. E um dos câmer do eixo, no eixo ele tem um câmer, né? Um ressalto. Passa ali na ponta daquele eixo ali. Clareia aqui pra mim, essa. Olha ali pra vocês verem, pessoal. Ó, acho que ali agora deu pra vocês verem, ó. Onde que eu tô apontando o dedo ali tem um ressalto lá, ó. Aquela ponta de eixo ali, ó. E ali, isso. Aquele eixo do meio, esse é o eixo que toca as varetas, né? Os tuchos desse carro. Então o que que acontece? Um deles passa aqui, ó. Passa aqui e aciona o diafragma que vai aqui na ponta. E aqui, ó, essa mangueira aqui é a mangueira que vai para o hidrovácuo. Então, por isso que a gente chama bomba de vácuo, beleza? Então, é isso aí. Aí o que a gente vai fazer aqui agora? A gente vai dar uma limpeza ali, voltar com a bomba nova, que agora tem uma bombinha nova para a gente colocar.
Voltar com a bomba nova e depois nós vamos colocar aqui as presilhas que eu falei com vocês aqui na ponta do eixo, beleza? O Celtinha aqui ficou pronto, vai ser só funcionar ele aqui agora, E esse vídeo aqui, pessoal, a gente já vai encerrar esse vídeo aqui, porque senão não vai dar tempo de colocar ele aí no ar, né? Já tem um conteúdo bacana aí, mas eu tava querendo colocar toda essa... nesse vídeo, a montagem da bomba de vácuo. Porém, senão não vai dar tempo de eu subir o vídeo hoje para o YouTube. Já tá até meio tarde, mas eu garrei nos outros carros aí. Então, já vou continuar isso aí no próximo vídeo. E a gente vai encerrando por aqui, beleza? Então é isso aí. Se vocês gostaram do vídeo, pessoal, joinha básico, você está inscrito no canal, se inscreve no canal aí. Não esquece não, compartilhe nas redes sociais, beleza? Valeu!